Atualmente, a África é o continente mais rico em recursos e mais pobre financeiramente, economicamente e socialmente. É difícil entender o grande problema da África, já que o problema vem lá do fundo. Todos os governos africanos são novos e praticamente quase nenhum deles consegue manusear bem os seus recursos, procurando ajuda estrangeira, como por exemplo algumas empresas americanas, chinesas, europeias. Essas empresas exploram recursos naturais e deixam pelo menos no máximo 15% de tudo que eles exploram aqui na terra africana. É de lembrar também que muitas fundações fazem doações e caridades. Por que será que a África é vista como um continente mendigo? Olá, seja bem-vindo para mais um vídeo do Ganesha Ponto na África. Se inscreva no canal, ative o sino das notificações e lembre que o canal depende do seu like. No vídeo de hoje vamos abordar um tema bastante complexo e importante. Por que há tanta pobreza na África? A África é um continente riquíssimo em recursos naturais, mas ainda assim enfrenta altos índices de pobreza. Vamos explicar algumas das principais razões por trás dessa realidade. Durante séculos, a África foi colonizada por potências europeias, o que deixou um legado de exploração de recursos e desigualdades estruturais. Com a implementação do tráfico de escravos, as sociedades existentes tiveram um retrocesso gigante no que diz respeito ao desenvolvimento. As fronteiras arbitrárias dividiam grupos étnicos e culturais, causando instabilidade política e conflitos internos. Muitos recursos naturais são explorados por empresas estrangeiras, resultando em lucros que não beneficiam as populações locais. A África enfrenta uma série de desafios econômicos que contribuem significativamente para a pobreza e a dificuldade de desenvolvimento sustentável. Aqui está um dos principais problemas econômicos que afetam o continente. Dependência de recursos naturais, que é uma coisa bem vasta. Muitos países africanos dependem excessivamente da exploração de recursos naturais, como petróleo, gás, minérios e agricultura. Isso cria uma vulnerabilidade significativa às flutuações nos preços dessas commodities nos mercados internacionais. E, por consequência, as infraestruturas ficam deficientes, como por exemplo as infraestruturas inadequadas, incluindo estradas, eletricidade, água potável e telecomunicações é um obstáculo significativo para o crescimento econômico. A falta de investimentos nessas áreas limita o desenvolvimento de setores como manufatura, turismo e serviços. Fora que países africanos frequentemente enfrentam altos níveis de dívidas externas, limitando suas capacidades de investimentos em infraestrutura e desenvolvimento social. Muitos países africanos têm altos níveis de dívida externa, que consomem uma parte significativa de seus recursos financeiros. Isso limita sua capacidade de investir em infraestrutura, saúde, educação e outros setores essenciais para o desenvolvimento humano e econômico. Falando da corrupção, a corrupção desvia recursos que poderiam ser usados para serviços públicos essenciais, como saúde e educação. A corrupção generalizada e a má gestão dos recursos públicos minam a confiança dos investidores, desencorajando o crescimento econômico e exacerbando as desigualdades sociais. Isso também dificulta a implementação eficaz de políticas econômicas e sociais. E com a corrupção, claro, vêm conflitos. Com conflitos prolongados afetam negativamente a estabilidade econômica e social, deslocando populações e destruindo infraestrutura. Veja bem, os conflitos armados na África são uma realidade complexa e multifacetada, com diversas causas e consequências que afetam profundamente a vida das pessoas e o desenvolvimento dos países envolvidos. Por exemplo, disputas étnicas e territoriais. Conflitos frequentemente surgem de disputas entre grupos étnicos pela posse de terra e recursos naturais ou poder político, e alivia a instabilidade política. Fraquezas institucionais, governança deficiente e regime autoritário podem levar a crises políticas que se transformam em conflitos armados. Os conflitos muitas vezes também são exacerbados pela competição por recursos naturais valiosos, como petróleo, gás, diamantes e minerais. E tudo isso acaba tendo impacto humanitário, como deslocamento de pessoal e violência contra civis. Também tem o fator climático. As mudanças climáticas têm impacto devastador na agricultura e na segurança alimentar, exacerbando a pobreza. A África é especialmente vulnerável aos impactos das mudanças climáticas, incluindo secas, enchentes e padrões climáticos imprevisíveis. Isso afeta negativamente a agricultura, a segurança alimentar e a infraestrutura crítica, aumentando a pressão sobre os recursos naturais e econômicos. E por outro lado, podemos ver a urbanização e a desigualdade. O crescimento urbano rápido nem sempre é acompanhado por desenvolvimento equitativo, criando desigualdades econômicas.
com a existência das guerras civis dentro dos territórios africanos, viu-se uma taxa de mortalidade muito alta, mas os países que já alcançaram a paz também começaram a registrar uma taxa de natalidade muito alta. E isso causou o crescimento urbano rápido e, por consequência, sem desenvolvimento, causa pobreza extrema e muita miséria. Compreender as causas da pobreza na África é crucial para promover mudanças positivas e sustentáveis no continente. Nem todo mundo acredita nisso. Como indivíduos globalmente conectados, podemos apoiar iniciativas que promovam o desenvolvimento sustentável e a justiça social na África, começando informando as pessoas que estão fora da África. Muito obrigado por assistir até aqui. Se gostou do vídeo, não se esqueça de deixar o seu like. Se inscreva no canal e compartilhe o vídeo. Nos vemos à próxima.